Boas, malta do aço! Vamos lá aqui dar início a mais um vídeo, mais uma review daquelas à maneira do Yuri. Não gozem com o meu GTI porque tem uma roda preta, assim, tive um furo e tive que mudar a roda e então ainda não tive tempo de ir remendar o furo na jante de origem. Mas, o que é que nós vamos filmar hoje? Não é este GTI já filmámos. Vamos filmar um GTI, mas um AX. Um AX diferente. Eu até trouxe o meu GTI para que vocês possam ver uma coisa. Normalmente, aqueles carros, os AX GTI, a malta faz swap para estes motores. Isto encaixa ali que nem uma luva. Não é o caso deste AX. Vocês já estão a ver o que é, porque este carro já não é desconhecido no mundo da internet do aço. Pois é, meus amigos, temos aqui uma coisa completamente diferente. Um AX VTEC, motorzinho B16, totalmente diferente do que se costuma ver. Podia ter uma coisinha assim, podia, mas não é a mesma coisa. Agora vocês já devem, pá, quem não conhece este projeto já está a pensar, ei meu, um AX com um VTEC a ligar, a fazer aquele pá, deve ser uma coisa espetacular. Pois bem, fiquem por aí, deixem já aí aquele like gostoso, aquela partilha, que nós vamos dar uma voltinha de AX VTEC, Honda AX, como é que vocês querem chamar isto? Deixem lá ver. Só curiosidade, o que é que ele diz aqui na mala? E de lado? Oi? Não diz GTI, diz VTI. Ok, vamos-lhe então chamar AX VTI, pode ser? Concordam? Então vai, deixa já aí o like, subscrevam, partilhem, que eu e aqui o meu amigo Carlos, já vamos dizer, ele já vai dizer porque é que comprou isto, o homem tem M5 e comprou-me um AX VTI. A malta gosta de charutos, a malta gosta de charutos e é verdade. Vai, vamos dar uma voltinha da AX B16 e ouvir o pá! Descarregado. Exatamente. Não, é um brinquedozinho giro. Já andava para comprar um
este AX eu já o conheço há bastante tempo, que eu vi este carro nascer. Este carro foi inicialmente feito na C2 Racing pelo Tiago, e o carro na altura era do meu amigo Adriano, que eu também tenho alguns vídeos com ele no canal, em track day com o GTI dele e com o A45 AMG, que ele agora trabalha, é mecânico na Mercedes, e foi quem idealizou, ele juntamente com a C2 Racing, idealizaram este projeto logo de início. Pois, o carro andou pelo Porto, não foi? Estavas-me tu a dizer? Viana do Castelo, salvo erro. Foi para o Norte, depois voltou para aqui. Vendas Novas, e eu fui lá buscá-lo. E tu foste buscá-lo a Vendas Novas. Exato. Portanto, pelas nossas contas, andou 3 donos com esta comigo, preparação. Comigo é o terceiro. Contigo é o terceiro. Quando era do Tiago, da C2 Racing, pá, ele tinha coletor, linha de escape. Agora, a gente não tem bem a certeza. Faço ideia. O que é que foi modificado? O que é que tu sabes que tem? Eu tenho aqui uma cábula. Ah, mas então você vieste cábulas. Não consegui falar com o preparador, então a cábula diz o seguinte. Isto é o print screen do anúncio do carro. Vendo a XGTI com swap B16 a 1 Honda, caixa íntegra com final drive de curto, coletores e linha, eletrónica, embreagem reforçada, suspensão nova Bilstein B8 atrás. Estás a ver o cardápio? E Caiaba Ultra SR à frente, barras anti-aproximação inferior e superior, eixo cap, mangas de eixo cap, travagem 266, tudo novo com bomba central íntegra. Estás a vender outra vez? Malhas de aço, tudo pintado de novo, Jan Speedline, carro impecável, muito direitinho, dois quilos porquê? E tal. Porque o homem tens o carro há 1200 dias. Foi uma semana, e a comprar e trazer para filmar. O Carlos vai querer pará-lo, né? Rever algumas coisas. Comprei isto feito, estava mesmo em mau estado dos bancos, e agora vai meter no ar, vai ser metido no ar, que é para rever tudo e reapertar e trocar o que é preciso, que é para guardar. Então olha, andamos aqui no BLB 16. Se o som
vizinha não, Speedline. Não. Fica sempre neste carro, original. Nem uma luva. Muito fixe. Original. Já estou farto de receber mensagens a perguntar se quer vender só a gente. Yeah. Chegámos à Alemanha. Quando saiu de lá estava fixe, estava mesmo fixe. Mas lá está, carros com muitos donos, há sempre um que faz uma coisa, outro faz outra. Houve um vídeo há muito tempo deste carro e desde que o carro vai direito, eles não estão com a dificuldade que a gente está atualmente. Sim, sim, sim. Para ver para onde é que ele vai. Pá, possivelmente se calhar houve alguém que deu um toquezinho. Achas que deu um toquezinho? Acho que deu um toquezinho. Pá, a nível de estrutura o carro está todo bacana. Já estivemos a ver ele ontem, estivemos a seguir, até com. Estávamos aqui a fazer medições e tudo para ver se tinha corrido ou se estava bom, está tudo impecável, tudo direito. Agora ali aqueles eixozinhos ali do lado esquerdo, ali qualquer coisa que para mim não está certo. Yeah. Digamos assim, uma coisa diferente. Este também tem mecânica original ainda. Sim, não é deste carro. Não é deste carro. Bem, malta, e está feito. Espero que tenham perdido aqui do AX, do novo projeto agora da CP Automotive, um AX B16. Isto é para acompanhar o loop agora. Umas alteraçõezinhas. Primeiro rever tudo e depois montá-lo em condições, ver que ele está porreiro mesmo, está porreiro, e depois aí sim invisto na continuação. Na continuação do projeto. 1.2. Por isso, malta, uma terceirazinha, PT. Subscrevam aí as redes sociais da CP Automotive, vou deixar na descrição. Na descrição também vai estar o link das minhas redes sociais, meu Instagram, meu Facebook, página oficial, essas coisas todas para vocês subscreverem tudo. Da minha parte, despeço-me com uma alegria, porque eu gosto à brava de PSAs, gosto à brava de motores Honda, então juntaram PSA com um motor Honda. Este não tem ar-condicionado, levo o tolete em ar-condicionado? O meu quê? Tolete? Tolete. Vou de tolete, ficas cá com este, está um calor do caralho. Não,
GTI também tem. O GTI. Está a fiscar? Sei lá, não liguei, mas deve estar. Eu vou apanhar um braseiro para casa, vá lá, vá. Pá, obrigado a esta malta que vem de propósito aqui filmar carros para o canal. Vamos despedir, vamos despedir outra vez. Devido à autorização aqui do Carlos, isto tem launch control. Vamos um arranquezinho. Deixa eu tirar a perna. Olha, arranquei num pontozinho tão grande, nem bati no visto, andou logo para a frente, meu. À primeira, sem querer arranquei num ponto bacana, meu. Olha, já viste? Estavas a desagriar, a chegar a patinar e tal. À primeira, pá. Sim, isto é muitos anos de arranques de Fátima e de Santos.